projeto que a diretoria apresentou, como você falou, de reconstrução. E Coritiba é um time grande nacionalmente. E creio que a gente está bem aí para conseguir os objetivos da temporada. Sim, a gente trabalha sempre para agregar da melhor maneira possível. E espero que esse ano e essa temporada a gente possa ajudar mais uma vez. Sim, com certeza. A gente vai adquirindo experiência conforme vai passar os anos. E hoje eu sou um elito mais maduro, mais seguro e com a mesma intensidade. A gente tenta sempre dar o melhor, trabalhando todos os dias para poder ajudar da melhor maneira nossos companheiros. Sim, sim, bastante. A gente vê bastante intensidade, né? Organização da equipe. A gente conseguiu trabalhar hoje com bola junto com o grupo. E a gente espera assimilar o mais rápido possível o que o professor passar para a gente aí e a gente poder ajudar nossos companheiros ali. Coritiba é uma grande equipe no aspecto nacional e a gente sempre pensa em passos mais à frente. Então, a gente pretende sim subir com Coritiba e vislumbrar a Série A e coisas maiores na carreira. Ah, cara, você pode esperar um zagueiro competitivo que vai sempre dar o máximo pela equipe, pelos companheiros, e bom na bola aérea, jogar quando tiver que jogar e ser firme quando tiver que ser firme. Torcedor Coxa Branca, eu sou o Wellington Carvalho, estou chegando aí para somar com a rapaziada e vamos em busca dos nossos objetivos nessa temporada aí. Conto com o apoio de vocês. Abraço.